Olá pessoal, bom dia, aqui é o professor Diego. Conforme eu prometi para vocês, estou preparando essa aula como uma complementação aí ao material EAD, continuando aqui a nossa aula quando nós paramos lá na sexta-feira. Nós estávamos falando sobre as categorias taxonômicas, relembrando aí a forma correta de identificar uma espécie. A espécie, lá, o indivíduo que a gente quer classificar, é classificado em diferentes táxons, entre eles aí o reino, filo, classe, ordem, família e, por fim, o gênero da espécie. O que a gente tem que saber de importante desse slide? Vocês vão ter que entregar para mim lá na caixa entomológica, lá no encetário de vocês, a classificação até família. No caso desse exemplo, a Acromyrhex landolti, a família é Formicidae. Então, vocês precisam classificar até a família, seja utilizando aí as chaves de identificação que eu apresentei para vocês na última aula, seja utilizando aí dos livros e da pesquisa de vocês. Bom, o gênero, a espécie, tem uma particularidade que eles devem ser escritos convencionalmente, a gente escreve em itálico. O importante é que seja uma fonte diferente das demais fontes do seu texto. Então, a gente coloca em itálico e o gênero sempre em letra maiúscula. E é obtendo aí, então, por exemplo, essa espécie, Acromyrhex landolti, o gênero em letra maiúscula e, assim como o gênero, a espécie escrita em itálico. Feito aí essa pequena revisão sobre a taxonomia, vamos começar a falar, então, das ordens de importância para o nosso encetário aí, para a nossa disciplina. Pois bem, a primeira delas que a gente vai comentar é sobre a ordem Orthoptera. E alguns indivíduos de nome comum que a gente conhece ou escuta falar no campo são os grilos, a esperança, o gafanhoto e até a paquinha. São representantes aí da ordem Orthoptera. Pessoal, o nome das ordens muitas das vezes nos traz algumas pistas de características desses insetos. Algumas características são bem evidentes, outras nem tanto. Muito em função de que, com o tempo, os taxonomistas, aquelas pessoas que estudam a nomenclatura dos insetos, vão mudando os insetos de ordem. Então, ele acaba mudando aí um pouco as características da ordem. Mas o nome acaba se mantendo. Como, por exemplo, é a ordem Orthoptera. Pois bem, Orthoptera, o orto em grego, pessoal, significa reto. E o ptera significa asa. Então, seria como se fosse, traduzindo ao pé da letra, asa reta. É uma característica ali bem comum nos grilos e nos gafanhotos. Por exemplo, você pode ver que é uma asa bem reta. Coisa que na esperança e na paquinha isso já não é muito bem visível. Mas não deixa de ser aí uma característica para ajudar a lembrar aí de alguns exemplares da ordem Orthoptera. Outra característica, aí no caso essa característica é uma característica fundamental da ordem Orthoptera, é o terceiro par de pernas saltatório. Então, os grilos, a esperança e o gafanhoto, eles possuem o terceiro par de pernas. Nós vamos ver mais para frente que uma das principais características aí da classe insecta são três pares de pernas. E o último par de pernas da ordem Orthoptera é sempre saltatório, com exceção da paquinha. Mas vocês vão ver que ela é uma exceção, mas ela tem uma característica também, que o primeiro par de pernas é do tipo fossorial, ou seja, ela serve para cavar. Outra característica da ordem Orthoptera é que eles produzem sons. Esse som é conseguido através da estridulação. O que é isso? Quando o inseto atrita partes do seu próprio corpo, e esse atrito produz som. Esse som é produzido pelo macho para atrair o outro, para atrair a fêmea. Ponto interessante aí, e uma das importâncias dessa ordem,
É que eles possuem um aparelho bucal mastigador. E lógico que aqueles que mais importam para a nossa agricultura são aqueles que se alimentam das plantas. O não muito comum aqui para o nosso país são as cebuárias de gafanhotos. Mas existem países como, por exemplo, a África do Sul, a Índia, em que essas nuvens de gafanhotos ocorrem com mais frequência. Quando ocorrem essas nuvens, eles têm a capacidade de consumir o equivalente aí ao que um elefante consome num dia, causando aí vastos prejuízos para a agricultura. É, portanto, interessante que a gente mantenha o monitoramento e atenção a esses insetos, apesar de que a infestação nesse nível de nuvem não ser muito comum, não ser usual aí na decorrente na nosso, nas nossas regiões aqui brasileiras. Outra ordem de importância é a ordem Isoptera. A ordem Isoptera trata-se dos cupins. Os cupins, especialmente no caso de pastagens, quando a gente fala aí de cupins de montículo, outro exemplo de praga-chave aí nas culturas são os cupins da cultura da cana-de-açúcar, que atacam os toletes, se alimentam dos colmos, reduzindo a brotação e reduzindo aí o estande final da lavoura. Pois bem, os cupins, ou a ordem Isoptera, pessoal, é conhecida em função da sua simetria bilateral, ou seja, eles são semelhantes dos dois lados. Se eu dividisse um cupim ao meio, eu teria uma isometria, e por isso a ordem é chamada de ordem Isoptera. Como características, eles são divididos em castas. Para produzir aí um novo cupinzeiro, eu tenho o rei e a rainha, que são encarregados aí da reprodução do cupinzeiro. E depois tem mais outras duas castas, que são os operários e os soldados. Eles possuem o tipo de desenvolvimento por hemimetabolia, ou seja, uma metamorfose incompleta. Depois eu vou explicar isso mais para frente em detalhes, quais são os tipos de desenvolvimento dos insetos, mas já fica adiantado aí para vocês que a ordem Isoptera possui o tipo de desenvolvimento por hemimetabolia. Outra ordem que eu gostaria de falar com vocês é a ordem Tisanoptera, que são os tapes. Os tapes, pessoal, são esses insetos diminutos, e que daí do lado direito vocês conseguem ver aí uma escala real o tamanho do tapes. Vocês têm aí duas fases de desenvolvimento, o adulto e a fase de ninfa, e vocês podem observar aí o quanto diminuto é o tapes. Vocês podem observar na imagem até os tricomas da folha, são esses pelos da folha. O tisano de Tisanoptera significa franja, então uma característica dos tapes são a asa franjada. Se vocês olharem na foto da esquerda, a resolução não está tão boa assim, mas vocês vão poder ver no cantinho das asas uma pequena franja, como se fossem pequenos pelos. Isso é uma característica aí da ordem Tisanoptera. O que o trips faz? Ele raspa as folhas quando ele insere seu aparelho bucal do tipo sugador, e à medida que ele vai raspando essas folhas, ele succiona a seiva das plantas. Outro ponto importante, e talvez esse seja o mais importante, é a transmissão de alguns vírus. Então, algumas plantas são suscetíveis aos vírus transmitidos pelos trips. Então, o TRIPS é um vetor de alguns vírus específicos. E à medida que o dano do TRIPS aumenta, a quantidade de vírus de TRIPS se alimentando da planta aumenta, mesmo que não transmitindo vírus, mas podem ocorrer danos aí causados por esses insetos. O brilho na folha vai se perdendo, você começa a ver sintomas desse ataque, essas injúrias vão aumentando, reduzindo aí a área fotossinteticamente ativa, além da extração aí da seiva, que acaba não indo aí para a produção da sua planta. Outra ordem de importância é a ordem Hemiptera,
E essa ordem tem uma particularidade, ela é dividida em três subordens. Antigamente ela era dividida em duas subordens, subordem heteróptera e subordem homóptera. Hoje não, hoje é dividida em três subordens, que é justamente a que nós vamos passar para vocês. A ordem hemíptera, o M, significa ao meio, pela metade, e ela ilustra muito bem os percevejos, que pertencem à ordem hemíptera, mas subordem heteróptera. Então, hemíptera, pessoal, significa asa à metade. Se você observar as asas do percevejo, você vai ver que até a metade ela é uma asa mais dura, é semelhante àquela do tipo élito dos besouros. Mas logo abaixo, da metade para baixo, ela é membranosa. Então, uma característica aí do caso dos percevejos é essa asa do tipo essa asa que vai até a metade, por isso então o nome de a ordem hemíptera. Então os percevejos pertencem à subordem heteróptera, certo? Eles sugam a seiva das plantas, succionam a seiva das plantas, causando assim redução na produtividade. No caso, por exemplo, da cultura da soja, os percevejos succionam a seiva das vagens, dos grãos que já estão em formação, reduzindo então o peso dos grãos, reduzindo a produtividade, causando então um dano direto na lavoura. Outras subordens da ordem hemíptera é a austernorrinca e a externorrinca, que eram denominadas antigamente pela subordem homóptera, que hoje já não existe mais. Tudo bem? A ordem austernorrinca são exemplares as cigarras e as cigarrinhas, também succionam a seiva das plantas, tem um aparelho bucal sugador. Esse aparelho bucal é introduzido na planta e elas succionam as seivas, reduzindo então a produtividade das plantas, ao invés dessa seiva aí para produção, para enchimento de frutos, para as folhas, raízes, ela vai para o inseto. As cigarras são pragas-chaves em culturas perenes, como por exemplo o café, e as cigarrinhas são pragas-chaves em culturas como a cana-de-açúcar e pastagens, além da capacidade que elas têm de injetar toxinas, reduzindo o porte da planta e causando amarelecimento. A subordem externorrinca, pessoal, tem como exemplos aí a mosca branca, os pulgões, as cochonilhas e os psilídeos. A mosca branca é considerada uma das principais insetos pragas da agricultura. Os pulgões, por sua vez, eles também succionam a seiva das plantas. Tem essa mesma característica aí de liberar esse líquido açucarado, permite o desenvolvimento de fumagina, também até atrai formiga esse líquido açucarado, seja ele do pulgão, da mosca branca, da cochonilha ou do psilídeo, mas também tem a característica de transmitir aí alguns vírus, dependendo aí da planta que ele estiver atacando. As cochonilhas, elas succionam a seiva das plantas também, tem alguma dificuldade de controle em razão da sua posição na planta, preferem aí os meristemas apical e brotações laterais, ficando escondidas aí da pulverização dos inseticidas, podem ser divididas em cochonilhas com carapaça e sem carapaça. À medida que você realiza aí o controle dessas cochonilhas, cochonilhas com carapaça, por exemplo, tem uma maior dificuldade de controle em razão dessa carapaça dificultar a penetração do inseticida neste inseto. Os principais prejuízos causados pela cochonilha são em razão de altas populações. Algumas cochonilhas em culturas como na citricultura, por exemplo, podem causar aí grandes prejuízos para a lavoura em função aí de altas infestações. No caso do psilídeo, pessoal, é um outro exemplo aí da subordem externorrinca. É o principal exemplar aí de importância dos psilídeos é o psilídeo da citricultura.
O piscilídeo nos cítricos, ele é um vetor de uma doença, a doença chamada greening, talvez a doença mais importante aí da citricultura hoje. Esse piscilídeo leva a bactéria do greening e esse greening pode devastar a planta em alguns anos. Portanto, é fundamental no controle dessa doença que você mantenha aí esse vetor ou a população desses insetos na quantidade mínima possível na sua lavoura. A ordem Lepidoptera, pessoal, é uma outra ordem de importância, talvez uma das ordens que mais causam prejuízos aí ao homem, mas não em função da sua fase adulta, sejam nas borboletas e mariposas, mas sim em função da fase larval, que a gente chama da lagarta. As lagartas se alimentam das folhas, se alimentam das plantas, seja causando dano direto nos frutos, vagens ou por aí vai, ou seja, reduzindo a área fotossintética ao se alimentar das folhas. É justamente as lagartas que dão aí dificuldade ao agricultor, que reduzem a produção da nossa lavoura. São exemplos aí a lagarta do cartucho, a lagarta da espiga do milho, a broca da cana-de-açúcar, a lagarta das pastagens e por aí vai. Outra ordem de importância é a ordem Coleóptera. A ordem Coleóptera é conhecida, pessoal, em função da presença dessa asa anterior, que a gente chama do tipo élidro. Então, se você for olhar ali aquela imagem do besouro, você vai ver as duas, o par de asa, o primeiro par de asa, que a gente, na verdade é o único que a gente consegue enxergar quando a asa dele está em repouso, que é do tipo élitro. Então, cole em grego significa estojo e ptera significa asa. Significa que são asas guardadas em estojo, se a gente fosse traduzir aí de forma literal. Então, é uma característica aí que define aí a ordem Coleóptera. Você pode olhar, por exemplo, nos besouros, a vaquinha, nos carunchos, até mesmo na joaninha, a presença aí dessa asa anterior do tipo élitro. Eles causam prejuízos na agricultura em função do seu tipo de alimentação. A sua alimentação, o aparelho bucal é mastigador. Então, a grande maioria se alimenta das plantas, seja na fase adulta, seja na fase larval. Insetos, como por exemplo alguns besouros e vaquinhas, eles na fase adulta se alimentam das folhas e na fase larval se alimentam das raízes. As vaquinhas, por exemplo, que é essa da direita aí, conhecida como brasileirinha ou patriota, verde e amarela, tá vendo? E essa vaquinha, ela se alimenta das folhas na fase adulta, deixando furos na folha, e na fase larval se alimenta das raízes. Em algumas regiões, os danos causados pelas as larvas na raiz são conhecida aí essas larvas como larva alfinete ou larva arame, são até maiores do que os danos causados pela fase adulta. Outro ponto interessante, no caso da joaninha, são insetos benéficos. Esses insetos têm também o aparelho bucal mastigador, mas ao invés de se alimentar das plantas, eles se alimentam de outros insetos. Outra ordem de importância agrícola é a ordem Diptera. Diptera, pessoal, em função das duas asas ou do par de asas aí que caracterizam aí essa ordem. Se você olhar, então, o di significa dois e o ptera significa asa. Então, são duas asas. Se você olhar com cuidado, vocês vão ter oportunidade de ver aí essas moscas ou os mosquitos nas lupas da nossa aula prática. Vocês vão ver que além dessas asas anteriores bem visíveis aí, então esse par de asas, você tem também o balancim. Essas asas modificadas aí do tipo balancim ajudam aí o inseto na estabilidade do voo. Esses insetos da ordem Diptera, essas moscas, têm uma importância agronômica. É o seguinte: essas moscas, algumas se alimentam de frutas e elas vão, colocam seus ovos sobre as frutas e desses ovos eclodem as larvas.
e essas larvas começam a se alimentar do interior do fruto, causando então um dano direto. E por isso, um nome comum aí de uma das principais espécies que representam essa ordem são as moscas das frutas, justamente por esse comportamento. Uma praga-chave importantíssima para a fruticultura. Outras ordens de importância é a ordem Hymenoptera. A ordem Hymenoptera possui diversos exemplares aí que são benéficos ao homem, como por exemplo as abelhas, que têm a capacidade de produzir os mel, o própolis, cera e outros subprodutos. As vespas, que têm importância fundamental no controle biológico, então são predadores. Elas têm o aparelho bucal mastigador, então acabam se alimentando de outros insetos. Mas tem um representante aí importantíssimo como praga agrícola, que são as formigas. As formigas causam milhões de prejuízos anualmente. Se alimentam, elas são as formigas forrageiras, então elas cortam as folhas, levam para o seu ninho. Lá no ninho elas alimentam, cultivam um fungo, e esse fungo é que vai servir para a alimentação da formiga. Então é importante fazer o controle das formigas, sim, e conhecer um pouco mais da biologia delas para que esse controle seja o mais eficiente possível. É característica, por exemplo, das formigas serem divididas em castas. Parte aí das ordens, grande parte da ordem Hymenoptera é dessa forma que funciona, são divididas em castas, ou seja, existe uma hierarquia dentro ali da comunidade. Então, nas abelhas, por exemplo, existe a rainha, existem operárias, no caso das formigas, existe também a rainha, existem operárias que vão fazer as atividades, cada uma das operárias tem a sua função dentro ali do formigueiro, e por aí vai. Depois a gente vai falar de forma bem detalhada a ordem Hymenoptera, uma aula específica para ela. Outra ordem que eu destaquei, também obrigatória para vocês no insetário, é a ordem Dermatera, que são, como exemplo, as tesourinhas. A ordem Dermatera, pessoal, tem como característica esses apêndices aí no final do abdômen, em forma de tesoura, por isso o nome comum é tesourinha. Diferente do que alguns imaginam, se você olhar, por exemplo, aquela foto ali da direita, aquela última foto embaixo, em que a dermata, a tesourinha, está sobre uma espiga de milho atacada, ela não se alimenta de planta, ela se alimenta do inseto. Então, é importantíssima no controle biológico natural. Então, a tesourinha, ela ocorre de forma natural quando esse inseto está em alta população. Como exemplo da foto da direita, é quando ocorre a lagarta do cartucho do milho. Então, a lagarta do cartucho do milho, ela é atacada por tesourinha. Se você observar a tesourinha lá no campo, é sinal que a lagarta do cartucho está ocorrendo aí em altas populações. E essa tesourinha vai nos ajudar a manter essa população abaixo aí do nível de controle. Olha que maneira interessante. Ao invés de a gente aplicar um inseticida, nós poderíamos utilizar a tesourinha como ferramenta, liberar, por exemplo, mais tesourinha ou atrair essa tesourinha antes de que a população da lagarta cause prejuízos aí à nossa lavoura. Outra ordem também benéfica é a ordem Neuroptera, em que nela se compreendem os crisopídeos, ou outro nome comum aí, ou o nome comum é o bicho lixeiro. Esse bicho lixeiro aí, os crisopídeos, por exemplo, eles têm a característica de serem predadores também, predadores muito vorazes, se alimentam de outros insetos, e na fase larval, na fase de ninfa, eles carregam os restos da sua presa nas costas, e por isso aí ele é chamado de bicho lixeiro. Também podem ser importantes aí no equilíbrio aí do ecossistema, se estiverem presentes aí na nossa lavoura.
E por fim, a nossa última ordem que a gente considera aqui como de importância agrícola é a ordem odonata, que são as libelas, que têm uma função semelhante às do crisopídeo, da ordem neurópica, tem um aparelho bucal masticador e também tem a capacidade de predar outros insetos, também são predadores vorazes, podem nos ajudar a manter a população dos insetos pragas abaixo do nível de controle. Bom, pessoal, é um pouco rápido aqui a apresentação, mas a intenção mesmo é fazer um teste nesse formato de apresentação. Espero que vocês tenham, ou que vocês possam aí acompanhar e aproveitar esse material. A intenção mesmo é que vocês tenham aí um primeiro contato com essas diferentes ordens, e depois, na próxima aula, nós vamos ter a possibilidade de levar aí essas informações já direto no laboratório, onde vocês vão conhecer aí os exemplares lá dos insetários que foram feitos aí nos últimos anos. Qualquer dúvida, basta me chamar aí no canal ou me escrever. Um grande abraço para vocês e até a próxima aula.